fazer a abertura dessa sessão solene e para dar as boas-vindas, convido o excelentíssimo senhor deputado estadual, Coronel Salema. Já sou eu? Então, tá ligado aqui? Tá de... Alô, alô. Então, bom dia a todos. Pedi até desculpa um pouquinho pelo atraso, porque a gente teve esse problema hoje na ponte. Dr. Charbel chegando aqui, poxa, uma salva de palmas para o Dr. Charbel. Nosso meu amigo, comandante. Eterno coronel, deputado. Deputado não sou eterno, não, coronel suba. Mas valeu, comandante, obrigado por ter vindo aí. Obrigadão. Gente, saudar aqui os componentes da mesa, o Dr. Gladson, nós fizemos curso superior integrado, né, em 2011. Nosso secretário, Dr. Kiep, né, a pronúncia correta é Kiep. Rafael também, amigo aqui de longa data, Leandro, né, meu parceiro, chefe de gabinete, meu vizinho, amigo. E Gilbert, pô, também outra referência que a gente tem na corporação, aí representando aí a nossa instituição. Então, saudar a todos e cada um aqui nessa manhã. Né, a gente também aguardou um pouquinho a chegada do nosso secretário, que tava, largou um evento aqui agora no Largo da Cairoca, que vai até quinta-feira, né, da Secretaria de Saúde. Mas a gente só agradece aqui a vinda de todos vocês, a caravana do Leandro, né, que quando ele subiu aqui teve uma saudação bacana. A do Rafael não se manifestou tanto, né, porque vieram obrigados aqui, né? Ah, então é por isso, então tá bom. Gente, de qualquer forma, obrigado por terem vindo aqui essa manhã, né, com todas as dificuldades que cada um teve que... Né, que enfrentar para estar aqui nessa data, para a gente confraternizar com esses nossos amigos. E eu pedi até desculpa a todos os dois pela demora, né, nessa homenagem. Já era para ter acontecido há mais tempo, mas foi pandemia e essas outras questões, ano eleitoral. Então, tudo tem seu tempo e está acontecendo nessa data aqui. A gente só tem a agradecer a Deus pela oportunidade. Glauber, quer sentar? Só isso que eu tenho que fazer agora? Ou mais alguma coisa? Ah, então tá, peraí, eu tenho que declarar aberto aqui, rapaz, esqueci. Bem, é o seguinte, tem que fazer aqui uma sessão solene, né? Essas medalhas tiveram que ser passadas pelo crivo do plenário aqui da Alerj e foi aprovada aqui para os homenageados. Então, invocando a proteção de Deus e cumprimentando a todos, declaro aberta a sessão solene de entrega de medalha Tiradentes, instituído pelas duas resoluções, 1453 e 1454, e minha proposição, para homenagear pessoas que, por sua dedicação e ações reconhecidas, têm prestado relevante serviço à sociedade. Sejam todos bem-vindos a essa Casa Legislativa, a Casa de Leis da Cidadania. Solicito que o cerimonial prossiga com as formalidades programadas para esta cerimônia. Gostaria de registrar a presença aqui do Hamilton Araújo, diretor administrativo do Hospital Estadual Alberto Torres, Dr. Rodrigo Cardoso de Oliveira, assessoria, diretora assistencial do Hospital Alberto Torres, Lívia Rodrigues, diretora do Hospital João Batista Cafa, Carlos Marins, coordenador e da Comissão de Moradores da Região Oceânica de Niterói, André Gil, diretor-geral do Instituto do Cérebro, Marcelo Caparelli, advogado, Carlos Alberto Alves Filho, assessor do deputado federal Paulo Ramos, Carlos Eduardo de Andrade Coelho, diretor-geral do Hospital Estadual dos Lagos, Deonísia Teodoro Almeida Pereira, que é mãe do senhor Romildo Ojeda, Luciano da Silva Gomes, assessor do deputado federal Hugo Leal, Alessandra Mendes, advogada e delegada da Ordem dos Advogados, o nosso vereador Glauber Pobel, a quem eu convido para sentar lugar à mesa aqui. Seja bem-vindo. A subsecretária Raquel Ribello, subsecretária-geral de Saúde. E agora convido para fazer uso da palavra o senhor Cláudio Stongariano, presidente do DETRO. Bom dia a todos. Bom dia. Bom dia, meu amigo de curso superior de polícia,
meu sempre eterno comandante e meu prestigiado deputado estadual. Aqui eu cumprimentando, eu cumprimento aqui os nossos homenageados hoje, comandante do Sétimo, secretário de Saúde, vereador de São Gonçalo, demais pessoas presentes, muito bom dia. Eu vou ser breve porque, se todo mundo falar, a gente vai ficar aqui muito tempo, né? Falar do... Primeiro eu vou falar um pouquinho do nosso chefe de gabinete, do Leandro. É uma pessoa com características e com coração que hoje é difícil a gente encontrar. É uma pessoa que está sempre aberta a lhe ajudar. Por mais que não consiga, ele está sempre disposto a te ouvir, a tentar achar uma solução. Uma pessoa pacificadora, uma pessoa que consegue ter bom senso e discernimento nas horas difíceis. E eu acho, meu amigo, meu deputado estadual, que chefe de gabinete melhor você não encontraria para essa árdua missão de gerenciar e de fazer a gestão do seu gabinete. Essa homenagem é mais do que merecida. Eu diria, já deveria até ter acontecido, a gente sabe dos problemas, mas é uma pessoa que tem que estar prestigiada nos anais dessa casa como merecedor dessa medalha. E o nosso diretor do hospital, que, por sinal, está muito bem entregue. O Hospital Geral de São Gonçalo hoje, não sou da área da saúde, mas você só ouve falar bem, todo mundo em São Gonçalo é satisfeito. Eu venho da carreira policial, sou delegado de polícia de carreira, e já ouvi de mais de um policial falar. No dia que eu precisar estar no ambiente hospitalar, se um dia eu sofrer um acidente de trabalho, se um dia eu vier a ser vítima de um confronto armado, me levem para o Hospital Geral de São Gonçalo. Porque lá, se não me salvar, nenhum lugar mais me salvará. Então, parabéns pela gestão, parabéns pela administração, pelo carinho que você cuida daquele hospital. Convido agora para fazer uso da palavra o vereador de São Gonçalo, Glauber Poubel. Bom dia a todos. Pô, tá fraco, você lembra? Não deu café a ninguém, hein? Bom dia a todos. Bom dia. Melhorou, hein? Pô, tem que dar uma melhorada nisso aí, né? Primeiro de tudo, eu quero agradecer a Deus, né, pelas nossas vidas, agradecer a oportunidade de estar aqui na mesa, ao lado de amigos que a vida e a minha profissão me deu. Eu estou aqui ao lado do Coronel Gilbert, foi meu comandante no INEA, na corredoria do INEA, trabalhamos juntos. É sempre muito bom estar ao seu lado, meu comandante. E hoje tenho o prazer de estar ali na mesma cidade, estando vereador e você comandando o 7º Batalhão. Você que não vai ser diferente, um cara sério, honesto, íntegro, de caráter libado. Então, só quero agradecer a você, meu irmão, por ter me ajudado e muito ao longo desses anos de amizade que a gente tem. Muito obrigado. Falar aqui do nosso amigo deputado estadual, Coronel Salema. Ontem mesmo a gente estava junto aí vendo o jogo, batendo papo. E a nossa amizade não é amizade política. É uma amizade entre carinho, respeito, consideração. Isso, quando a gente se esbarra, esse dia encontrei até o Salema, perdeu o cadeado da sua bicicleta, eu tive que arrebentar o cadeado para ele ir embora de bicicleta para casa. E isso não tem preço. Isso não tem preço mesmo, de estar ao lado dessas pessoas que, independente da política, vai estar sempre presente em nossas vidas. Então, deputado, coronel, com todo carinho e respeito que eu tenho à sua pessoa, também quero te agradecer pela oportunidade de estar aqui hoje com vocês e agradecer pela nossa amizade, que é uma amizade sincera mesmo. Ontem eu tirei todo mundo de casa, liguei para todo mundo, levei todo mundo para ver o jogo comigo. E falar de duas pessoas que estão sendo homenageadas aqui, até difícil de falar. Leandro, parceiro, irmão, seria candidato comigo em 2020 a vereador, mas tinha uma missão que era
estar ao lado do Salema e cumpriu sua missão, está cumprindo sua missão. E as portas, irmão, elas nunca vão estar fechadas. Sempre vão estar abertas, porque quem faz o bem tem que continuar fazendo o bem. E, Salema, eu, no meu discurso após a eleição, na terça-feira, eu falei que não existe... na verdade, tem vitórias que são derrotas e tem derrotas que são vitórias. A gente sai mais sábio, mais maduro de qualquer pleito eleitoral, seja com vitória ou com derrota. E Deus sabe de tudo e a gente vai conseguir aí almejar coisas melhores em nossas vidas. E você é um cara que todo mundo tem um carinho, um respeito muito grande, é um cara que todos não têm o que falar mal de você. Agora, um cara que eu... Cara, aqui, esse cara aqui é meu irmãozão, cara. Eu não vou nem ficar estendendo palavras isso aqui, não. Esse aqui eu ligo pra ele, me apurrei ele pra caceta. Liguei ontem, sábado, domingo, sexta, a gente tem um contato maravilhoso, eu e o Leandro. Como eu falei, irmão, você é um cara diferenciado mesmo. E pode ter certeza que depender de mim, irmão. A gente vai estar sempre junto. Na amizade, a gente já está junto já há muito tempo. E politicamente, a gente tem um caminho, um futuro aí muito grande aí para trilhar e ter certeza que a gente vai ficar ao lado a lado aí. E doutor Rafael, cara, não sei como ele me aguenta. Cara, eu ligo pro doutor Rafael dia sim. Porque é um cara que faz um trabalho diferenciado, como o senhor falou, doutor, lá no Hospital Geral de São Gonçalo. É um cara que não fecha os olhos para ninguém. Como o senhor falou, salvou a vida de vários policiais naquela cidade. Então, é um cara que quem trabalha direito, trabalha da forma correta, faz o bem, tem que continuar. Não pode mudar. E tenho certeza, irmão, que se depender da gente aí, a gente também vai batalhar para tudo continuar da mesma forma. E o Hospital Geral em São Gonçalo, uma cidade que tem 1,5 milhão de habitantes, ganha muito você à frente daquele hospital. Então, quero te parabenizar, irmão, mais do que justo, você está recebendo essa medalha. E agradecer a todos pela presença, porque cada um tirou um tempinho do seu dia para vir aqui parabenizar dois amigos. E, mais uma vez, parabenizar o Salema, porque deu duas medalhas para pessoas merecidas que trabalham de verdade. Muito obrigado aí a todos. Não vou me estender, já falo para cacete. Então, vou passar a bola aí, meu amigo. Obrigado aí a todos e um grande abraço. Gostaria de convidar agora para fazer uso da palavra o Tenente Coronel Gilbert dos Santos. Bom dia a todos. Excelentíssimo deputado estadual Coronel Salema, na figura de quem saúdo os demais membros da mesa. Também vou ser breve das minhas palavras. Falar um pouco de uma pequena referência aos homenageados. Eu não conhecia pessoalmente o Dr. Rafael, mas falo diariamente com o Alexandre, né? Que é o porta-voz, seria isso? E ele me passa todos os dias... todas as alterações que acontecem no EAT, a gente troca informações o tempo todo. E faço minhas palavras do doutor delegado, quando ele diz que os policiais sempre relatam e externam essa vontade. Se um dia acontecer comigo de eu ser baleado, me levem para o EAT. Porque lá, com certeza, eles vão tentar me salvar. Recurso, capacidade técnica, enfim, um hospital de referência. O senhor está de parabéns pela gestão que o senhor faz ali. E o senhor tem um enorme apreço da corporação ao qual eu pertenço, pela gestão, pelo trabalho que o senhor realiza lá. Parabéns. E falar do Leandro Siqueira é até complicado de falar, né? Porque amigos não têm defeito. Então, dizer para você que é uma honra estar aqui presente, que você merece essa honraria, que você continue sendo essa pessoa maravilhosa, que Deus me permita ser seu amigo por muito tempo ainda. Muito obrigado. Antes de darmos continuidade aqui à fala da mesa, eu gostaria de convidar o doutor Adolfo Konder, presidente do DETRAN, para assumir o lugar à mesa.
E agora eu passo a palavra para o secretário de Estado de Saúde, Dr. Alexandre Kiep. Bom dia a todos. Cumprimentar primeiro o Coronel Salema. Coronel, primeiro pelas escolhas, né? Eu não conhecia o Leandro, mas, Leandro, pelo que já falaram de você, já virei seu fã também. Eu não sei sua trajetória, mas pelo que falaram, é admirável. O Rafael, eu vou contar uma história rápida. Eu estou na Secretaria de Saúde há quase 2 anos, num processo, acho que o Rafael acompanha desde o começo, de reestruturação da Secretaria Estadual de Saúde. A gente acha que... A gente tem tantos policiais aqui, mas eu acho que a gente nunca saiu tanto das páginas policiais da saúde dos últimos anos. Né? Vocês devem ter acompanhado. E há 2 anos a gente está no processo de reestruturação da Secretaria para sair das páginas policiais e sair para as páginas informativas sobre saúde, digamos assim. E é um trabalho árduo, e o Rafael fez parte disso. Quando a gente fala do Rafael hoje, a gente fala de um diretor de um complexo de saúde, que é o maior complexo de saúde, eu diria, talvez do Brasil. Né? Eu não conheço nenhum complexo de saúde tão grande quanto como é o complexo de saúde do Alberto Torres, que fica localizado numa região, acho que vocês sabem, uma região muito carente de serviços de saúde, uma região com, para vocês terem uma ideia, o investimento per capita obrigatório de saúde em São Gonçalo, cerca de 4 vezes menor do que a sua vizinha em Niterói, que é uma cidade mais rica, né? Para você ter uma ideia da disparidade, né? E essas disparidades em termos de financiamento, elas se traduzem em disparidades sociais, em problemas sociais, e que, em última instância, na grande maioria das vezes, em demanda de saúde. E a gente tem um hospital, um complexo hospitalar que envolve o Cáfaro, que envolve o Alberto Torres, envolve a UPA, de absoluta excelência. Quando a gente pensa num... E aí eu convido todos a vocês, não com pacientes, obviamente, né, mas para visitar esses hospitais, vocês vão ver hospitais muito bem geridos, muito bem administrados, e que não deve nada a nenhum hospital privado dos melhores do país. É o hospital com melhor e maior centro de trauma, acho que do Brasil também, eu não conheço nenhum hospital com centro de trauma tão bem estruturado. Para vocês terem uma ideia, é uma equipe toda específica que entra que trabalha no centro de trauma, garantindo um fluxo totalmente diferenciado, numa região que sofre muito com os confrontos armados, sofre muito com os acidentes automobilísticos aí daquela região. Então, quando a gente pensa em Alberto Torres, Rafael, a gente pensa hoje em excelência de gestão. E eu acho que se a gente está mudando a cara da saúde do Rio de Janeiro, e a gente vem fazendo isso com financiamento que o governador vem garantindo para a saúde de forma regular, um aumento do financiamento, mas a gente faz isso principalmente com excelência em gestão. Sim. E é isso que a gente vê quando a gente pensa no Alberto Torres, quando a gente vê a figura do Rafael gerindo. Além da figura humana que ele é. Isso mostrou essa competência e essa capacidade de entender esses cuidados da população na pandemia de Covid, que a gente passou nos momentos mais críticos, foram os hospitais que deram suporte, que montaram centros de testagem, enfim. Então, eu queria, Coronel Salema, mais uma vez, parabenizar pelas escolhas. Essa é uma honraria que, na verdade, não é uma honraria concedida pelo Coronel Salema, é uma honraria concedida pela população do Estado do Rio de Janeiro, uma vez que ela é referendada pelo plenário. Então, isso mostra... o quanto essas pessoas são importantes para o Estado do Rio de Janeiro e o quanto a gente precisa de mais pessoas imbuídas desse espírito de compaixão, de amor ao próximo, mas principalmente de competência e zelo com o bem público. Então, parabenizar, Coronel, pelas escolhas, parabenizar os homenageados mais uma vez e dizer que eu estou muito honrado de estar aqui hoje podendo fazer parte desse momento com vocês. Obrigado. Gostaria de convidar agora o Dr. Adolfo Konder, presidente do DETRAN, para fazer uso da palavra. Bom dia a todos. Bom dia ao nosso querido amigo, deputado Coronel Salema, parceiro de muito tempo, nosso secretário de Saúde, nosso querido Rafael, que foi tão bem falado aqui nessa mesa, ao nosso querido Glauber, as demais autoridades aqui presentes, ao meu amigo
querido Leandro, a família dele aqui, esposa, filha, sogro, aos amigos que estão aqui presentes. Acho que o Salema, quando dá essa homenagem, essa justa homenagem ao Leandro, que é um amigo que eu tive a oportunidade de conhecê-lo em São Gonçalo, trabalhando no governo municipal, e sei o quanto ele é dedicado quando tem uma missão. E aí, Salema, se há um sujeito que eu tenho certeza que nesses 4 anos trabalhou no seu mandato, foi o Leandro. E trabalhou da forma mais correta, da forma mais séria, da forma mais dedicada. Quando você concede, Glauber, estava aqui pensando, uma medalha Tiradentes, o sujeito que Tiradentes foi militar e foi ativista político, que nem você, Leandro. Então, acho que é uma justa homenagem para a tua história, para a tua vida que segue. Infelizmente, o nosso Salema não vai continuar na Assembleia Legislativa, mas tenho certeza, Salema, você tem um chamado para a política. Falava ali com o nosso querido Henrique Mello, dizia assim, olha, Salema não pode sair da política, porque a gente precisa de gente séria, de gente correta, de gente posicionada do ponto de vista ideológico que você é, e esse alinhamento teu com o Leandro no posicionamento ideológico de vocês é importante para o Estado, é importante para o país. Então, a tua colaboração na política, seja com mandato, seja sem mandato, ela é fundamental. E acho que o Leandro é esse parceiro que, ao fim do seu mandato, merecia, de fato, essa homenagem aqui que você concede a ele, que é a maior honraria da Assembleia Legislativa, que é a medalha Tiradentes, por todo o trabalho que eu sei que ele fez no teu mandato e de que eu sei que, quando ele está em alguma função pública, ele realmente tem essa capacidade de dedicação, de afinco, de amor pelo que ele faz. Então, Leandro, fiz questão de passar aqui para te dar esse abraço. Você é um parceiro de longa data também. Terminando esse mandato, Salema, não abandone a vida pública. Você tem essa vocação, você tem essa dedicação. As pessoas que eu ouço, pelas pessoas que trabalham contigo, o quanto você é dedicado no que faz. Então, parabéns por essa homenagem, parabéns para a tua família aqui, que imagino que esteja muito feliz também com essa homenagem. Você merece essa honraria aqui da Assembleia Legislativa e essa justa homenagem aqui do nosso querido amigo Coronel Salema. Parabéns a todos, parabéns, Leandro. Deus te abençoe aí, meu irmão, nas próximas caminhadas. Obrigado, Leandro. Gostaria de convidar agora o doutor Rafael para uma saudação inicial. Desculpa fazer aqui uma... Rafael, eu não sabia que você estava recebendo a medalha também. Então, pô, você é cracaço também, então... Eu não sabia que estava sendo dividida essa mesa aqui, mas o Rafael, o secretário, é um cara que, em São Gonçalo, ele é consenso, né? Pelo seu trabalho, pela sua habilidade no que toca, um médico dedicado, vocacionado também. E o Hospital Geral ganha muito, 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 muito. Eu falei algumas vezes até com o governador, falei, olha... Esse cara que está lá em São Gonçalo é uma fera. Então, meu irmão, parabéns aí. Você também merece essa justa homenagem do Coronel Salema, que com grande sabedoria escolheu 2 craques aí para serem homenageados hoje. Então, parabéns aí. Parabéns, secretário, por ter pessoa tão dedicada lá no Hospital Geral. Prometo falar pouco, porque o Leandro me disse que tem um discurso de 40 minutos. Está, né? Todo mundo com fome, então prometo ser breve. Bom, primeiro cumprimentar o meu grande amigo, um cara que eu admiro muito e o cara que propôs essa homenagem, que é o nosso deputado Coronel Salema. E cumprimentando o Coronel Salema, cumprimento todas as autoridades presentes. Cumprimento meu secretário, principalmente aqui, vocês vão me perdoar, porque é o meu secretário e é um cara de quem tenho muito orgulho de fazer parte da equipe. Cumprimento também e principalmente vocês, meus amigos e colaboradores.
vocês que me ajudaram a chegar onde cheguei. É, ninguém faz nada sozinho, né? E hoje eu estou aqui para dividir essa honraria, que é a maior honraria dessa casa, com todos os colaboradores que caminharam comigo até então. O Salema me disse que essa homenagem ela veio tardiamente, talvez tivesse que vir antes. Eu acho que tudo tem o seu tempo e a sua hora, né? E essa data, para mim, é uma data muito emblemática. Eu completo agora, no início desse ano, 30 anos de formado como médico. Pode não parecer, as pessoas olham para mim e não acreditam, mas é verdade, né? Completo na gestão de unidades públicas estaduais, exatamente 20 anos. Tem 20 anos, agora, no começo do ano, que eu faço gestão de unidades estaduais. Não sozinho, mas com a colaboração de muitos que estão sentados ali, com meu irmão, o Charbel, que foi o cara que me ensinou muito. Sem ele, certamente não estaria sentado aqui agora. Gostaria de agradecer a minha família, e a minha família não está presente hoje, né? O meu pai e minha mãe, porque já estão com dificuldade de locomoção, é complicado, mas a minha família hoje está exatamente nesse momento, no mesmo horário, recebendo o diploma de formatura da minha filha como médica. Então, em outro local, eu gostaria de estar lá nesse momento, vou estar com eles daqui a pouco, mas não poderia deixar de estar aqui, porque eu preciso não só receber essa homenagem, mas dividir com esses colaboradores e dividir, Kep, com a Secretaria Estadual de Saúde, porque se a gente merece alguma honraria, se a gente merece ser homenageado aqui, é por conta do resultado do trabalho. E o resultado do trabalho, ele está diretamente relacionado ao que a Secretaria de Saúde tem proporcionado a nós, tem permitido a gente fazer. Eu estou há 20 anos, como disse, na gestão pública estadual. Estive na gestão pública, na gestão privada, na gestão pública municipal anteriormente, mas há 20 anos no Estado. E este é um momento que veio de uma construção, passou por um pequeno hiato, depois solidificou a gestão da Secretaria, esse momento mais tranquilo. Como o Kep disse, a Secretaria saiu das páginas policiais e passou a mostrar o que pode fazer de bom. O Alberto Torres realmente é uma potência nos seus resultados, não por conta da minha atuação simplesmente, por conta da equipe, por conta do que a Secretaria nos proporciona fazer, por conta do que o governo proporcionou ao secretário fazer. Então, é uma conjunção de fatores que fizeram com que hoje eu pudesse estar aqui recebendo a honraria e agradecendo a vocês. Então, digo que não é uma data qualquer. Para mim é muito importante, são 30 anos de formado, são 20 anos à frente de unidades do Estado. Hoje eu formo minha filha mais velha como médica para seguir os meus caminhos e hoje recebi a notícia de que minha filha mais nova passou na faculdade de medicina e vai começar a faculdade imediatamente. Então, é uma história para mim que não termina. E esses 30 anos foram 30 anos que me fizeram um profissional e um ser humano pleno. Eu hoje encerro um ciclo. Olhando para trás, fico satisfeito com o que trouxe até aqui. E agora inicio um ciclo novo, mais breve, talvez mais uns 30 anos, né? E espero conseguir produzir alguma coisa parecida. Salema, Coronel Salema, mas para mim é o Salema. Eu conheci o Salema, comandante do 7º Batalhão, comandante do 12º Batalhão, são os batalhões da nossa área de atuação. Um ser humano, um policial militar, um indivíduo que, acima de tudo, é humano demais. Eu via o Salema ir ao hospital quase todos os dias, quando qualquer familiar de algum policial tinha algum problema, quando os policiais se machucavam, se algum eram baleados, ou, infelizmente, quando a gente tinha perda da vida de alguns.
E ele não ia só fazer uma visita, ele acompanhava essas famílias. Naquele momento, ele era o cara que queria dar notícia para a família, era o cara que depois acompanhava essas famílias, e a gente sabe disso. Ele depois acompanhava, se houvesse a perda do policial, acompanhava a família, a esposa, queria botar o filho para estudar, e é assim que ele atua até hoje. Eu conheci o Salema visitando asilos, se vestindo de Papai Noel para distribuir presente. Esse é o Salema, que a gente chama de Coronel Salema, fica mais distante, deputado Coronel Salema fica mais distante. Mas, mais do que tudo, agradecer, porque não só a homenagem veio num excelente momento para mim, mas veio de uma pessoa que eu respeito muito e admiro. Muito obrigado. Gostaria de convidar agora o senhor Leandro Cirqueira para fazer uso da palavra para uma saudação inicial. Tem jogo sexta-feira, hein? Tem jogo? Sexta-feira. Vamos lá. Quase boa tarde a todos. Eu não sou de escrever, mas, sinceramente, hoje eu estou meio nervoso. Além de eu ser gago, todo mundo sabe, né? Mas eu aprendi a falar. E, modestamente, falo mais ou menos. Só que eu pensei em anotar e escrever, fiquei pensando o que eu ia falar. E vamos lá, vamos tentar com a sorte. Primeiro, agradecer a todos aí. Nunca imaginei ter uma mesa tão bacana, assim, com pessoas tão importantes, pessoas amigas. Agradecer a todos os senhores aí. Dizer que cada um aqui tem uma história, o doutor, quando chegou aqui, né? A gente teve aquela recepção. Vossa Excelência não conhecia, mas tive a honra de conhecer hoje, mas já conheço a sua história, como o senhor tem se dedicado aí à saúde do Estado do Rio de Janeiro. Doutor Rafael, não precisa nem falar, né? Todo mundo já falou. Realmente é um exemplo para todos nós, como servidor público, um cara que realmente se dedica muito. O Adolfo também é meu irmão, para quem não sabe, meu amigo há muitos anos. Nós tivemos várias caminhadas juntos, né, Adolfo? Sofremos lá em São Gonçalo, fomos secretários juntos. E realmente é um amigo muito querido. O Glauber também é um amigo muito querido, que agora, para quem não sabe, ele vai assumir como deputado federal agora em janeiro. Foi o primeiro suplente e vai assumir agora, se Deus quiser, como deputado em Brasília. O Gilbert, que eu tenho a liberdade de chamar ele de Gilbert, por mais que eu seja sargento da polícia e ele seja tenente-coronel, porque é uma amizade realmente que eu tenho há muitos anos. Então, alguns oficiais eu tenho essa liberdade de chamar de você. Então, Gilbert é um cara que eu chamo de você pela amizade que nós temos. Agora, falar do Coronel Salema, todo mundo sabe que se eu for falar aqui eu vou começar a chorar, e é muito difícil. Falar do Coronel Salema, eu realmente me tornei uma pessoa melhor quando eu fui trabalhar com o Coronel Salema. Não tem como você não melhorar sem... Se você anda com esse cara, você melhora. Não tem como melhorar, porque realmente é um ser humano diferenciado. E aí, receber das mãos dele, a medalha em si já é um mérito, já é uma coisa bacana. Agora, receber das mãos do Coronel Salema, nós que temos uma história, que estamos caminhando junto aí, e eu só tenho a agradecer e ficar muito mais honrado por essa medalha. Só para fazer uma breve história aqui, de... Aqui na Assembleia, assim, eu trabalhei desde muito novo, mas... E aí cheguei aqui. Quando cheguei aqui, eu vou resumir a minha função como chefe de gabinete. A LERJ não tinha, os chefes não se falavam, não se conheciam. E aí eu tive a ideia, junto com o chefe do Renan, nós criamos um grupo de WhatsApp. Através desse grupo, todos os chefes, está ali o Carlos Alberto, né? Chefe do nosso amigo Rosenberg. Não é isso? A gente não conhecia um ao outro. E eu tive essa ideia, criamos um grupo, até hoje eu sou o único administrador desse grupo. E através desse grupo, os chefes começaram a se conhecer. Porque, independente da questão partidária, ideológica, tem a questão administrativa. Então, e é o mesmo problema que um chefe de um deputado petista tem, o de direita tem, são questões administrativas. E nós criamos esse esquema, né? Os chefes não tinham acesso à sessão plenária,
nós tivemos a ideia, conseguimos, foi a primeira luta nossa. Nós hoje temos um crachá diferenciado, porque nós conquistamos isso através de uma ideia nossa. Depois veio, em suma, através desse grupo, muita coisa começou a ser desenrolada. E é um legado que a gente vai deixar. Além das leis que o coronel vai deixar, que é muita coisa, todo mundo sabe disso, a equipe dele também vai deixar um legado para a Assembleia. Outro dia eu coloquei lá que a gente está indo embora, mas que eu espero que esse grupo, que as ideias que nós tivemos, seja dado andamento, porque é bacana. E é isso, só para agradecer mais uma vez, falar para o senhor coronel que nós não perdemos. Nós estamos encerrando um ciclo hoje, aquilo que o Adolfo falou. Eu acho que não tem como o coronel Salema botar o pijama. Alguém aqui acha isso? Ele vai botar pijama? Não tem como. Primeiro que ele está muito novo. Nem a esposa vai aguentar ele em casa o dia todo. Segundo, pelo trabalho que ele fez, pelo legado que ele está deixando. Então, com certeza, coronel, nós estamos encerrando um ciclo, mas a nossa corrente ainda vai continuar forte ainda. E, se Deus quiser, outras caminhadas vêm aí pela frente. Gostaria de agradecer aqui a toda a equipe do Coronel Salema, a equipe que pequena, pessoas humildes, pessoas que não tinham currículos para ocuparem as funções, mas que o Coronel Salema confiou e elas foram aprendendo, foram. Então, cada um aqui, agradecer a cada um da equipe do Coronel Salema, porque se nós chegamos até aqui, se eles hoje têm quase 20 leis, um deputado que anda de moto, que não tem motorista, que não tem segurança, que abriu mão de um monte de coisa, o cara vai deixar 20 leis sancionadas, mais de 200 projetos que ainda vão ser votados um dia, isso com a ajuda de todos vocês da equipe. Agradecer aqui a minha esposa, Patrícia, minha filha, Paula, meu sogro, Paulo Roberto, pessoas que realmente me ajudaram, porque todo mundo sabe que a vida, o dia a dia nosso é de luta, é difícil. Então, agradecer a todos. E, doutor Rafael, muito honrado. Isso aqui estaria vazio se não fosse o senhor aqui para convidar essas pessoas aí. Muito obrigado a todos aí. Abraço. A palavra agora o nosso anfitrião, o deputado estadual, o coronel Salema. Acabou que eu falei antes na abertura, não era para ter falado, mas saudar de novo daqui os companheiros da mesa, né? Cada um tem uma história que legal com a gente, né? Como o Gladstone citou, a gente fez curso superior em 2011. Para quem não sabe, né, o doutor Alexandre aqui também é oficial médico do bombeiro, né? Então a gente está representado aqui, Polícia Civil, bombeiro, PM, tem tudo que é as forças de segurança aqui estaduais aqui representadas. Então, o Rafael, que eu conheci, acho que foi até um pouco antes, talvez a gente teve mais proximidade no SET, mas quando eu estava em Itaboraí, ele já sabia do atendimento que o Alberto Torres prestava ali, não só para nós policiais, mas quando eu cheguei no sétimo, era o Charbel, né, que era o diretor, né? Eu lembro, cara, um policial do BOP precisou de uma cirurgia e estava internado no HCPM, no Hospital Central da PM, e faltava, acho que a placa, né, que ele teve uma lesão grave de fêmur. Eles fizeram, além do atendimento, eles fizeram muito mais. Fizeram quase que um convênio, né, com a nossa diretoria de saúde, para levar todo o policial acidentado no estado, independente de tiro, acidente de automóvel, qualquer motivo, qualquer doença que levasse para lá. Então foi uma proximidade que a gente teve muito grande, e a corporação é muito grata por isso, porque realmente é um hospital de referência, tanto que a Globo, né, fez matéria lá já com vocês, e viu a excelência mesmo do atendimento, né, como o nosso secretário citou, o Alberto Torres é como se fosse uma nave, e os outros são satélites, né, a UPA de Manilha e o Cáfaro, né, também que é representado pela sua diretora. Então, são três unidades mesmo de referência que a gente sabe que funcionam de verdade aqui no nosso estado. E, por isso, né, você fez jus a essa justa homenagem, e justa e injusta ao mesmo tempo, enquanto que tardia. Né? Então, o Leandro é um parceiro também que o seu Paulo,
o sogro dele aí, pô, ele é tão, tão, viu, que ele botou o nome da filha de Paula. Como é que ele manda mesmo da família? Ele é um cara. E ele foi trabalhar comigo lá em Itaboraí, não aguentou a pressão, né? Aí o Leandro também tem esse viés dele aí na área política, que é muito importante, então ele... Não vai me sacanear não, mas ele não acorda comigo, mas ele me acorda quase todo dia. Uhum. Então tu vai me sacanear depois. Mas é o cara mesmo que ele tá sempre ligado com as coisas, porra, então tá sempre um pouco à frente, né, no tempo aí, ele já tem uma visão dessa área que realmente me ajudou bastante. Então por isso que é essa justificativa aí, ele perturbava também a galera aí, mas tu vê até, mesmo que na imposição também veio que todo mundo obrigado do gabinete, mas vocês viram aqui os aplausos que ele recebeu quando subiu aqui na mesa. O Adolfo, a gente se conheceu numa festa de aniversário, tu não vai nem lembrar do Natan lá do Parapente, lá no Cafubá, lá, tem tempo pra caramba, né? E realmente é um cara também que a gente tem que admirar, até pelo trabalho que tem feito à frente do Detran aí, né? Também um órgão, também assim como na saúde também tinha, né, várias denúncias, mas hoje vê as coisas funcionando, a gente tem nosso documento hoje todo aqui no telefone, né? Habilitação, transferência de veículo, é uma coisa, também é um cara sempre à frente aí na modernização dos serviços, tanto aqui na Leste quanto lá no Detran, por onde passou nas secretarias, tanto de Estado e município. É um cara que é acima da média também. O Glauber, pô, é colega da corporação também, já trabalhou comigo, né? Depois ele lembrou ontem, estava lembrando. A gente trabalhou junto já quando eu chefei uma outra sessão, né? O comando intermediário que eu tive o prazer de comandar. E aí a gente está nessa proximidade também há bastante tempo, tanto ele quanto o irmão dele, que é deputado aqui no... Na casa, a gente teve uma propriedade muito grande, assim, né? Não só pelas campanhas, mas também pelo dia a dia aqui nosso. E o Gilbert aí, esse jovem promissor, está seguindo uma trajetória bacana, né? Também já trabalhou em vários órgãos aí no Estado, veio descendo igual a mim, né? Eu comecei também em Itaboraí, foi primeiro comando, vim para o sétimo, então já está numa trajetória mais ou menos parecida. Deus queira aí que você tenha muita prosperidade na corporação, que você ainda tem muito para apresentar para nós. E no mais aqui, agradecer realmente a vinda de todos vocês, né? Cada um com as suas dificuldades, cada um com, né, a dificuldade foi chegar aqui para todos nós hoje, somente quem é do lado da OLP, né? O outro lado da poça, que a gente teve aqui, cada um deu o seu jeito, mas compareceu. E a gente aguardou a chegada do nosso secretário, que está numa missão árdua ali também, ali no lado da Carioca. Agradecer o Fabrício, né? O Fabrício, o diretor da nossa DEABAST, né? Que é o diretor de abastecimento da corporação. Nosso parceiro lá do Shopping chegou lá, botou o Shopping hoje? Ele botou o Shopping? Porra, não trouxe, maluco? Então pode ir embora. Mas vai ter. Vai ter, depois tem. Mas, de qualquer forma, a gente agradece aqui a equipe também do Alberto Torres. É igual aquela história do judeu, né? Quem está tomando conta da lojinha? Está todo mundo aqui? Estou caguetando o secretário aí, ó. Mas a gente sabe que o hospital, acho que já funciona por si só, é só andar lá pelos corredores, como foi feito o convite aqui pelo nosso secretário, independente de paciente ou como, às vezes, para visitar simplesmente lá, a gente vê que a coisa realmente, você já tem um choque assim, bacana, que é tudo muito bem cuidado, ver os funcionários trabalhando, chama todo mundo pelo nome, todo mundo se conhece, realmente as equipes lá de enfermagem, de manutenção, tudo lá, a gente vê que é um hospital que realmente funciona, porque realmente tem uma equipe maravilhosa sob a batuta aqui do nosso maestro. Então vocês todos estão de parabéns, considerem-se homenageados também. E quando a gente faz homenagear, às vezes, uma pessoa, né, a gente está fazendo um reconhecimento, às vezes, uma instituição. Então, no caso do Leandro aqui, ele tem a nossa equipe também do gabinete, e o Rafael também tem sua equipe aí. Como o Adolfo falou aqui, são duas feras que só não foram para o Catar, porque vieram receber aqui a... Não é não? Mas, de qualquer forma, obrigado a vocês também terem vindo aqui, né? Que Deus nos abençoe nessa trajetória. E não, ele brincou aqui comigo, mas eu falei, pelo menos até dezembro eu estou empregado como Papai Noel. Já está garantido. Depois eu posso ser ainda o Rei Momo no Natal, no Carnaval, né? E já fui o Leãozinho também do ProERD, que é um programa que a PM tem há 30 anos aí, que eu também faço questão de participar. Agora nós estamos, final de ano agora, tem várias solenidades do Programa Educacional de Resistência às Drogas. E eu, numa dessas solenidades, dessas homenagens, eu fui homenageado também no ProERD. Me deram uma homenagem, mandaram eu tirar a cabeça do leão, né? Aí qual foi o comentário quando eu tirei a cabeça do leão, que ninguém sabia que era eu?
Qual foi o comentário? Nossa, esse leão é um gato. Nossa. Gente, obrigado a todos aí. Por essa... Um abraço a todos. Nesse momento, eu gostaria de convidar o deputado estadual Coronel Salema para se colocar aqui à frente. Antes da entrega das medalhas Tiradentes aos homenageados, tem um convidado entre nós aqui e a gente vai aproveitar a oportunidade para fazer essa rápida homenagem. Uma moção de louvor e aplauso ao senhor Romildo Ojeda Teodoro de Almeida Raimundo Pereira, que é cabo da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, um policial dedicado que já atuou no 19º Batalhão de Polícia, no 3º, no 4º PP e no 7º Batalhão, sempre se notabilizando por sua atuação e desenvoltura em todas as missões a ele atribuídas. Gostaria de convidar também para participar dessa homenagem o Renan, é o diretor de patrimônio aqui da Assembleia Legislativa, juntamente aqui com o Coronel Salema. Uma salva de palmas. A entrega da medalha Tiradentes é a maior honraria que o deputado tem o privilégio de conceder a dois grandes amigos nesta manhã. O primeiro homenageado, ele é graduado na Escola de Medicina da Universidade Federal Fluminense em 1993, pós-graduado com MBA Executivo em Saúde pela LATEC UF, especialização em gestão, administração hospitalar pela Fundação Getúlio Vargas, título de especialista em ginecologia e obstetrícia, médico do trabalho na Universidade Federal Fluminense, ginecologia na PUC, aprovado em vários concursos de várias cidades e, dentre eles, em primeiro lugar, na Prefeitura Municipal de Tanguá, com uma vasta experiência profissional entre... Todas elas destacamos como subsecretário da Rede de Urgência e Emergência da Secretaria Municipal de Saúde de Maricá, presidente da FIPERJ, Secretaria de Estado de Agricultura, Pesca e Abastecimento do Estado do Rio de Janeiro, diretor do Complexo Estadual de Saúde, Hospital Estadual Alberto Torres, de 2016 a 2019, e atualmente diretor também geral do Complexo Estadual de Saúde do Hospital Estadual Alberto Torres. Convidamos o médico Dr. Rafael Riodades de Mendonça dos Santos Dias para receber essa honraria.
segundo homenageado desta manhã, já tarde, né? Ele é primeiro sargento da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro. Começou a trabalhar aos 13 anos de idade e em 2000 ingressou na Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, servindo em várias unidades. O 7º Batalhão de Polícia, o BPTRAN, o 12º Batalhão de Polícia Militar, o 16º Batalhão de Polícia Militar, o 1º Comando de Policiamento de Área, o 35º Batalhão de Polícia Militar e no Batalhão de Polícia Rodoviária. Órgãos onde foi cedido e ocupou várias funções, na Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro, na Delegacia Regional de Niterói, atuou na parte operacional da unidade, participando de importantes prisões e apreensões, na antiga Secretaria de Segurança Pública do Estado do Rio de Janeiro, no DETRO, foi sindicante na corregedoria do órgão, atuando por fiscalizar o bem serviço prestado à sociedade pelo órgão, no Palácio Guanabara, como no gabinete do governador, na Prefeitura de São Gonçalo, foi secretário de projetos governamentais, onde atuou no fortalecimento do município, responsável pelas parcerias com o Estado e o governo federal, e também pela capacitação, captação de recursos em Brasília, através de emendas parlamentares e convênios, no INEA, no Instituto Estadual do Ambiente, onde atuou como sindicante também na corregedoria do órgão, sendo responsável por diversos processos de investigação de possíveis desvios de conduta de servidores e também na fiscalização da área ambiental. E, por fim, atualmente na Assembleia Legislativa do Estado do Rio de Janeiro, atuando com excelência e brilhantismo como chefe de gabinete do deputado estadual Coronel Salema. E convidamos aqui o militar, o primeiro sargento da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, o chefe de gabinete, Leandro Cerqueira, que antes de receber a homenagem física, tem uma homenagem que o pessoal preparou. Aí gostaria de convidar até a mesa. Fala, poliçada. Fala, meu chefe. Meu grande amigo, parceiro, vizinho, Leandro. Desculpa por essa injusta homenagem, injusta enquanto que tardia, mas tudo tem seu tempo. Então, obrigado pela tua colaboração ao longo desse período aí que a gente esteve junto, né? Firmão aí com a rapaziada, cobrando quando tem que cobrar, e por isso que a gente estava no caminho certo aí. Então, só tenho que te agradecer, a palavra é essa mesmo, é gratidão e parabéns aí, tá? Só desculpa a demora. Grandes coisas são por vir, grandes coisas acontecem nesse lugar. Parabéns, meu amor. Você merece tudo isso e muito mais. Você que sempre faz as coisas com muito amor, carinho, dedicação, lealdade. Deus vai te abençoar e vai nos abençoar e vai abençoar a todos nós. Porque você merece isso tudo. Seja muito feliz. Parabéns. Eu te amo. Nós te amamos muito. Estou muito orgulhosa de você. Beijo. Diga! Grandes coisas são por vir. Grandes coisas vão acontecer nesse lugar. Que medalha maravilhosa. Parabéns, Leandro. Parabéns. É como o nosso Deus. Grandes coisas são por vir. Leandro, você é um filho muito especial. Muito amado do meio de Deus. Olha, meu filho, olha para frente e atrás fica. Não queira dia que você não tem. Não queira mais do que o que Deus te deu. A gente, com o que Deus dá, a gente vive. Sem Deus, nós não somos ninguém. Ô, Leandro, meu amigo, estamos aqui para te parabenizar, tá? É, você que é merecedor dessa medalha, né? Dessa honra. É, que contribuiu tanto para a vida pública e contribui até hoje. Oi, meu irmão. Parabéns, meu querido. Muito orgulhosa de você. Felicidades pelo seu trabalho, pela sua vida, pelo esse prêmio que você está ganhando, que é mais que merecedor, tá bom? Sucesso para você, sua caminhada para frente aqui, tá? Sua irmã te ama. Beijo. Valeu, Leandro. Beijo. Parabéns. Eu creio.
Mano querido, eu que te vi nascer, crescer sendo o caçula da família, onde perdemos o nosso pai muito cedo. Temos muito orgulho da sua trajetória e do homem que se tornou. Uma pessoa íntegra, justa, um ótimo chefe de família. Te amo. Beijo, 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 seu irmão. Meu amigo, eu tô passando aqui para te desejar tudo de bom e dizer que você merece. Parabéns por essa conquista. Um beijo, torço muito por você. Parabéns, meu amado genro Leandro, pela homenagem recebida, mais do que merecidamente, pelo seu valor. São meus votos. Que Deus te abençoe sempre. Você é merecedor dessa homenagem. Fez por merecer. Deus te abençoe sempre. Oi, meu irmão. Estou muito feliz por essa medalha que você vai receber, porque eu sei que é muito merecida, que você é um cara que sempre batalhou muito, que é um cara que sempre foi uma pessoa amiga de todo mundo, um cara que não tem inveja de ninguém, que só quer o que é seu, e isso aí é muito merecida mesmo, tá? Que Deus te faça muito feliz e te abençoe, tá bom, meu amor? Um beijo. Como você merece, irmãozão. Tamo junto aí. Felicidade. Agora, após as homenagens, gostaria de convidar para fazer uso da palavra o médico Dr. Rafael. Agora, doutor Rafael. Meus amigos, todos meus amigos, as autoridades presentes, mas também são meus amigos, a família do Leandro, os convidados do Leandro, mas também são meus amigos, meus colaboradores, as pessoas que caminharam comigo esse tempo todo e também meus amigos. É uma homenagem que todos dizem que é justa, não sei se justa, mas é merecida não pelo que eu tenha feito, mas pelo resultado que a gente consegue proporcionar para a população. Mais do que tudo, fico satisfeito de, depois de 20 anos na gestão de unidades estaduais, ser congratulado, ser homenageado, receber honraria da casa, que também tem o papel de fiscalizar o papel dos gestores. Então, se quem fiscaliza os gestores, 20 anos depois, pode trazer essa honraria,
talvez seja porque a gente esteja no caminho certo. E vamos seguir esse caminho. Muito obrigado a todos vocês. Gostaria de convidar agora o Leandro Cirqueira. Realmente é muita emoção. Me senti no, naquele quadro do Faustão, né? Mais uma vez agradecer a todos, agradecer a Deus, principalmente a minha família. Ver a minha mãe ali me dá muita emoção, realmente, que ela sofreu muito para criar sozinha 5 filhos. Meu pai faleceu, eu tinha 9 anos, e hoje ela, graças a Deus, tem uma vida de rainha. Tudo de bom que a gente pode dar, é, todo dia, à noite, um filho dorme com ela, todos os dias. Nós somos 5 filhos, 5 irmãos, e os 5, todo dia, dorme com ela. Durante o dia, ela tem uma pessoa que fica com ela, então todo mundo, hoje em dia, graças a Deus, todo mundo bem resolvido, mas todo mundo larga a sua família, os seus afazeres, para ir dormir com a minha mãe. O meu dia essa semana é quinta-feira, o único dia que a minha esposa deixa eu dormir fora de casa. Coronel, só para falar aqui, deixar de ganhar não é necessariamente perder, pois passos para trás ajuda a impulsionar um pulo. Na vida, quem perde o telhado ganha as estrelas. É assim mesmo, você perde o que não queria, mas conquista aquilo que nunca imaginou. Então, chefe, que nosso futuro está na mão de Deus. E muito obrigado. Forte abraço a todos. Antes da foto oficial com os homenageados, eu gostaria de convidar aqui o pastor Henrique Melo para fazer uma oração para encerramento. E gostaria, antes da oração, registrar a presença do Matheus Simões, diretor do Instituto da diretoria do Instituto de Desenvolvimento e Assistência à Saúde, e do Coronel Fabrício, diretor da DEABAST. Pastor Henrique Belo. Bom dia a todos, à mesa, ao Coronel Salema, ao Leandro, que conhecemos e trabalhamos juntos em São Gonçalo. Agradecer ao Leandro o convite que ele me fez e aproveitar. E a minha filha, Gabriela Melo, que faz parte também dessa equipe. E é um motivo de muita alegria, muita honra. Você é um guerreiro, você é um homem extraordinário. Então, você tem aqui um amigo. Oremos. Senhor nosso Deus, te agradecemos por essa oportunidade, pela comunhão, pela amizade, por essa equipe maravilhosa, por este grupo, por todos aqui homenageados. Como faço em minha oração, nos livra do homem sanguinário, nos livra do homem mau, e a nossa vida está nas tuas mãos. Conversando com a Patrícia, Senhor, eu falei: a política é aquela mosca azul que nos pica. E a gente vai fazer política até o último momento da nossa vida. Aqui está o senhor Coronel Salema e o Leandro. E como também conversei ali com o Adolfo. Ainda tem muito a ser feito, muito a fazer. E temos certeza que tem o melhor para vir. E nós te agradecemos por essa oportunidade. No nome de Jesus. Amém. Com a palavra agora o Coronel Salema para considerações finais e encerramento do nosso evento e depois a foto final com os homenageados. Depois do coquetel. Gente, é mais ou menos, é só para fazer a formalidade aqui do encerramento da sessão, agradecer a presença de todos e cada um, agradecer o pessoal do cerimonial, né, que proporcionou esse momento brilhante para nós, pessoal da técnica e do som. TV Alerja, que também sempre participando aqui dos eventos aqui da casa. Pessoal da segurança, que para acontecer são vários, né? São vários segmentos aqui da Assembleia que tem que funcionar, desde a recepção, pessoal da limpeza aqui, pessoal que serve o cafezinho, a água, né? Vocês aí, técnicos aí da TV, apresentador ali. Então, agradecer a presença de todos e cada um, que a gente retorne nossas residências com tranquilidade. E vamos participar do coquetel. Declaro encerrada a presente sessão, com a graça de Deus.